vista capa. Vamos voar, basta acreditar. Vista capa. Vamos lá para a luz caminhar. Vista capa. O chicote de nove pontas. O bastão da justiça. Todo vilão que ele pegar só pode falar a verdade. E a precisão dele é incrível. Pode segurar isso, Sr. Fox? Eu comi o iogurte da diretora Waller na geladeira dos professores. Ai, não. Eu culpo o cachorro se solta um pum quando come couve de Bruxelas. Eu tenho uma identidade secreta. Eu sou o Fox Padbalso, um dançarino de baile profissional. Uma vez eu... Minha jovem, você conhece as regras da arma economia? Mas eu... A Tita... A arma não era minha. Pé de valsa. Wonder Woman, a arma era sua e você perdeu o controle. Detenção. Qual é o problema? O gato comeu sua língua?